Olha, desculpa. Como te sentes? Bem, acho que eu. Posso saber quem é que és? Quem é que achas que eu sou? É suposto eu saber. E também não sabes onde estás? Só estás lá de cima. Estás morto. Estava na espera de ti. E agora? Já sabes quem eu sou? Tens 27 anos, suicidaste porque a tua namorada traiu com o teu melhor amigo. Que honestamente é bem mais interessante que tu. Contigo. Os teus pais estão neste momento à tua procura porque tinhas combinado de jantar com eles e já estás atrasado. Imagina a surpresa deles quando souberem. Ah, e chamas-te Martim Rodrigues. Não me digas que agora estás arrependido. Não. Tinha que o fazer. Já nada fazia sentido para mim. Bom, eu tinha outros planos para ti, para ser sincero. Qual é que é a piada? Nada, é só que nunca... Nunca acreditei em ti e agora estás aqui, à minha frente. Pois. Deixa lá estar que não és o único. Eu compreendo o choque inicial. Então e... Quais eram os teus planos para mim? Bem, não era assim uma vida muito interessante, mas também não era suposto morrer já, com 27 anos. E posso saber quando é que era? 89. Sim, é isso, 89. E então? Não vais perguntar o que é que acontece agora? Então, mas... Tu és mesmo Deus? Pensei que já tínhamos passado dessa fase. Sempre assim. Deus aqui, Deus ali. Então, e... Onde é que estamos? Num sítio. E a Filipa? Ela vai mesmo casar-se com o Marco. Então e eu? E tu o quê? O que é que me ia acontecer a seguir? Se tu quisesses saber, não tinhas saltado. Então e... O que é que acontece a seguir? Ah, finalmente! O que é que tu achas que acontece a seguir? Acho que é aquela parte em que tu decides se eu vou para o paraíso ou... Sim, de facto há essa opção. Há essa opção. Mas é um bocado aborrecido, não achas? Não te preocupes, também não te quero mandar, tu sabes, lá para baixo. Também não mereces isso. Então, o que é que me vai acontecer? Todas essas opções são uma seca. Tu sabes para que é que serve a vida? Acho que essa é aquela questão que ninguém sabe responder. Ninguém. Menos tu. Exato. Posso ser que lentamente tento aperfeiçoar o homem. Mas eles estragam-me os planos. Principalmente quando se matam. Eu não estou a perceber. A ideia é vocês irem aprendendo com os vossos erros, blá blá blá, irem evoluindo ao longo dos... No teu caso, ao longo dos teus 89 anos. Cada um de vocês são experiências, basicamente.
queria uma vida diferente. Vais ter de contentar com o que tens. O quê? Isso quer dizer que... Sim, vais voltar a viver. Claro que não te vais lembrar de nada disto quando acordares. Então isso quer dizer que a reencarnação é verdade? Sim. Mais ou menos. Mas eu não quero. Como assim não queres? Não gosto da minha vida. Não quero viver assim. Eu não sei se percebeste, mas não tens opção. Neste momento, uma rapariga acabou de encontrar o teu corpo. Está-te a tentar reanimar. Eu quero uma vida diferente. Luta por isso. E olha, provavelmente vais voltar a não acreditar em Deus assim que acordares, mas pelo menos acredita em qualquer coisa, mas acredita. Há alguma pergunta final? Vou mesmo ficar sozinho? Isso vais ter que ser tu a descobrir.